Nerdão tá vendo ali, celular. O quê? Oi? Tirar uma foto. O Kelvin tá bêbado já? Eu? Não. Boa. Oi? Comendo batata? O outro tá esquentando os pés aí. Vou pegar mais uma salsicha, já que ninguém pega salsicha. Nós tá filmando a parada toda. O quê? O Alex tá filmando filmação? Ai, cara. Ah, nossa. Ô, bagulho. Cadê o careca? Que marshmallow aqui, né? Achei que eu poupei minha meia daquele sanduíche. Só os pés. Não ia ser bom botar meia depois, né? Ainda bem que eu poupei minha meia daquele sanduíche. Como é que é fogueira em inglês? Fire. Fire pit. Bonfire, sabe? Fire pit é... Fire pit ou só fire? Fire pit. Pit. Fire pit. Pete. Pit de... Piti. Tudo junto? Fire pit? Não. Separado. Fire. Ó, quem quer chips aí? Chisp. Me chama. Pô, eu tomei cerveja demais, eu acho. Tô bebendo muito. Obrigado. Fala aí. Ah, as fogueiras estão acabando. Já tá na hora de vir. As fogueiras? Isso. Pior que não, pior que as outras estão bem acesas ainda. É só a nossa que tá uma merda. Ah, eles são top, né? A gente só compra um. Eles são Eles são naciantes, top na parada. balada, esse ali é de carvalho. Esse Eles são aqui é de nativos, né, pinos cara? mesmo. Você quer pinos curitibano o negócio. Ah, mas tem marshmallow, tem tudo, tá valendo. Que horas são? Ó, mas ficou 10 e 10. tomando Tem aqueles marshmallows